Havendo o número legal e sobre a proteção de Deus, iniciamos o nosso trabalho. Está aberto a sessão. A presidência convida a nobre deputada Dani Balbi para fazer a leitura da ata da sessão anterior. A ata reflete com exatidão o ocorrido na 105ª sessão ordinária, iniciada às 2 horas e encerrada às 17 horas e 10 minutos. Lida e aprovada a ata, passa-se ao expediente inicial. O primeiro orador inscrito é a nobre deputada Dani Balbi, que dispõe de 10 minutos. Muitíssimo obrigada, presidente, nobilíssimo colega deputado Val Ceasa, me dirigindo aqui aos parlamentares dessa casa, ao povo fluminense, especialmente para tratar de um tema que, na condição de presidenta da Comissão de Trabalho, Seguridade Social e Legislação Social, é de competência desta parlamentar, mas não só, é de interesse, não só dos movimentos sociais e dos movimentos sindicais, mas de toda a população fluminense. Explico. Falo da necessidade de alcançarmos o reajuste do salário mínimo aqui do Estado do Rio de Janeiro, implementarmos o reajuste do piso regional fluminense. O Rio de Janeiro é um Estado peculiar, acredito que todas e todos sabemos bem, um Estado que há algum tempo vem enfrentando uma crise de receita, que é fruto do desinvestimento, da nossa dificuldade de atrair o setor produtivo e trabalhos que gerem alta remuneração para a classe trabalhadora empobrecida. Por conta disso, o Rio de Janeiro é um dos estados da federação que apresenta um dos maiores índices de desemprego e, por conta de ser um estado onde algumas estruturas funcionam, fruto do período em que sediamos o Distrito Federal, também por conta de ser um estado com uma capital e cidades litorâneas de fortíssimo apelo turístico, nós temos um altíssimo custo de vida. Ou seja, o cenário é de aprofundamento do fosso das desigualdades sociais. A classe trabalhadora empobrecida paga pela crise de investimentos que o Rio de Janeiro não conseguiu dar bom termo na forma de desemprego e de um achatamento da remuneração salarial. Essa classe trabalhadora, que todos nós sabemos, é majoritariamente feminina. Aqui no Rio de Janeiro nós temos uma população de 31% de mulheres pretas e pardas, e de trabalhadoras e trabalhadores que vão se encontrando na informalidade, com postos de trabalho cada vez mais precários, sem as seguranças sociais devidas, ou seja, descobertos. Nesse sentido, eu faço um apelo ao governador Cláudio Castro, que atenda os movimentos sociais, que atenda as centrais sindicais, que se organizam na defesa da classe trabalhadora para que nós vejamos concretizada a demanda pelo aumento e regulamentação do piso regional do salário mínimo do Estado do Rio de Janeiro. No nosso entendimento, no entendimento da presidenta da Comissão de Trabalho, o aumento do piso regional vai gerar mais demanda efetiva e, portanto, é um dos fatores de reaquecimento dessa nossa combalida economia fluminense. Diferentemente de alguns economistas mais ortodoxos, para nós, o aumento do vencimento básico vai representar mais procura por produtos, e essa procura por produtos tende a alavancar a economia e estabelecer mais bases produtivas, portanto, gerar mais empregos. O aumento do vencimento básico, do salário da população fluminense, portanto, está em consonância com um projeto de reaquecimento da economia, e ganham todos os setores que participam ativamente da produção. E nós, defensores incansáveis da classe trabalhadora, defendemos esse direito. E, para contextualizar, o piso regional ele é fruto de uma lei complementar aprovada no âmbito da Câmara Federal no ano 2000, a Lei Complementar
se tornou realidade aqui no Estado do Rio de Janeiro em 2003. O Estado do Rio de Janeiro, é bom que se diga, para que nós não esqueçamos, foi o primeiro Estado da Federação a implementar um piso regional, muito em função já da crise de desaquecimento dos setores produtivos e da continuidade do altíssimo custo de vida que onerava os salários da classe trabalhadora, corroía os salários da classe trabalhadora. Essa classe trabalhadora muito diversa, que nos últimos 20 anos migrou do setor das bases produtivas instaladas nos termos industriais para a ocupação de postos de trabalho mais ligada à venda de produtos e serviços, ao comércio. Até 2019, o governo, utilizando, inclusive, uma prerrogativa que lhe é de direito, enviava para a Assembleia Legislativa a correção do piso regional, respeitando alguns indicadores que apontavam a corrosão do poder de compra dessas trabalhadoras, dessas trabalhadoras e desses trabalhadores. Porém, em 2019, por conta da grave crise sanitária, que também teve impactos na cadeia produtiva, houve um congelamento do reajuste do salário mínimo aqui do Estado do Rio de Janeiro, e, desde então, não houve iniciativa do governo executivo de apresentar para a Assembleia Legislativa um reajuste do piso salarial, contemplando as categorias que ali, nas legislações anteriores, eram justamente as categorias que não tinham uma representação sindical forte ou constituída para fazer as negociações devidas com o patronato. Nesse sentido, desde 2019, na prática, nós observamos para trabalhadoras e trabalhadores que não têm um sindicato fortalecido ou para quem não há convenção coletiva em vigor, um congelamento dos seus vencimentos e uma perda gradual e acentuada do poder de compra dos seus salários. São duas faixas, das seis faixas que compõem a última legislação do piso regional, que já recebem, de acordo com essa legislação, com a legislação estadual em vigor, um valor de salário menor do que o salário mínimo nacional. Ou seja, elas recebem, na prática, o salário mínimo nacional. O que, no Estado do Rio de Janeiro, que é um dos estados com o maior custo de vida, condena essa classe trabalhadora ao endividamento. E o endividamento tem impactos também na economia, principalmente no ciclo financeiro da economia. As faixas de trabalhadoras e trabalhadores que se vêm desassistidos incluem, inclusive, os trabalhos mais precarizados, onde, sem muito susto, encontram-se majoritariamente mulheres negras, pessoas periféricas, são veterinários, guardadores de veículos, empregadas domésticas, cuidadores de idosos, enfim. Essas categorias de trabalhadores, esses segmentos populacionais, precisam de ver concretizada a sua demanda pelo reajuste do salário mínimo para que possam voltar a se incluir efetivamente como população economicamente ativa, para que possam, obviamente, cumprir as demandas necessárias para a reconstituição da sua vida. E eu faço esse apelo, então, ao governador e coloco a nossa mandata e, obviamente, a comissão de trabalho à disposição. Para encerrar, queria comunicar a população, que nós, no dia 30, agora, quinta-feira, constituiremos uma passeata que culminará no Palácio Laranjeiras, para que possamos ser atendidos nas nossas reivindicações e estabelecer uma mesa de diálogo com o Poder Executivo para que, finalmente, o salário mínimo do Estado do Rio de Janeiro, o piso regional, volte a ser uma realidade que impacte para melhor a vida da classe trabalhadora aqui do Estado do Rio de Janeiro. Muitíssimo obrigada, presidente. Obrigada a todas e todos os colegas. Próximo orador inscrito é o nobre deputado Átila Nunes, que dispõe de 10 minutos.
minuto, mas pode acrescentar. Senhor presidente, deputado Valdo, do SEASA, né? Não, da SEASA, é da Central, não é isso? Da Central de Abastecimento SA? Não. Do Estado do Rio de Janeiro. Ué, mas cadê o SA, de SEASA? O SA é o quê? SA. É. Deputado Valdo da SEASA, eu queria dar uma palavrinha sobre uma decisão muito acertada, no meu entendimento, do prefeito Eduardo Paes, de realizar estudos para efetivar a internação compulsória das pessoas que moram nas ruas e são drogadas, particularmente vítimas de crack, principalmente vítimas de crack. A proposta do Eduardo, do prefeito do Rio de Janeiro, é especificamente para as pessoas doentes que já não respondem pelos seus atos. Já os moradores de rua, que não tem nenhuma ligação com drogas, não são viciados, mas estão nas ruas por outras razões, essas não seriam tocadas, não seriam alvo desse programa de internação compulsória. E quando ele anunciou isso, eu vi algumas manifestações que não me surpreenderam. A do Dr. Drauzio Varella, criticando e já antecipando como um vidente de que isso não daria certo. O Ministério Público Federal e a Defensoria Pública também já se manifestaram criticando. E todos eles dizendo: isto não vai dar certo, isto não vai dar certo, isto não vai dar certo. A proposta da Prefeitura do Rio de Janeiro é pegar as pessoas que estão drogadas, no primeiro momento fazem uma triagem numa clínica da Prefeitura e depois são encaminhados para centros de tratamento de drogados. Quer dizer, as pessoas são retiradas da rua e passam a ser tratadas. E eu estava observando uma coisa que me chamou a atenção, deputado Valdo da SEASA, repare bem, eu não sei se vossa excelência, mas já deve ter tido experiência, porque a SEASA fica na Avenida Brasil e vossa excelência passa, com certeza, por aquele é um trecho da Avenida Brasil repleto de cracudos, etc., ali na Avenida Brasil, em Bom Sucesso. Parque União. Parque União. E aquilo vai crescendo, vai crescendo. Nós temos outros pontos da cidade assim. Se mantido o atual ritmo de disseminação dos cracudos, etc., é óbvio que em poucos meses nós também teremos uma Cracolândia semelhante à de São Paulo, que hoje perdeu totalmente o controle, as autoridades não conseguem ter um controle sobre aquilo. Ah, e tem mais. Não vamos esquecer que o Supremo Tribunal Federal estabeleceu critérios restritivos à internação compulsória. Então, a gente observa que todas as correntes que são contrárias à internação compulsória se manifestam. Mas uma coisa me chamou a atenção, deputado Val. Nenhuma dessas correntes oferece uma solução alternativa.
É interessante, né? Não, isso não vai dar certo. Tá bem, não vai dar certo. E faz o quê, então? Deixamos aumentar o número indefinidamente de viciados nas ruas da cidade do Rio de Janeiro? Perdemos o controle total e absoluto sobre essas almas que infestam as ruas desesperadas, viciadas, que já não têm mais nenhuma noção do que passam? E eu vou lhe contar um episódio. Eu tenho certeza que o deputado Luiz Paulo também, e o nosso 71º deputado Marquinhos também, vai gostar de ouvir isso. Uma história verdadeira. Eu estava vindo de Itaguaí, uma certa noite, de um compromisso. Ali na altura de... Não foi Deodoro, foi antes, Realengo, na Avenida Brasil, começou a ter uma retenção dos automóveis, né? Assim, ameaçando o engarrafamento. Eu diminuí a marcha do carro para saber, será que foi um acidente, alguma coisa nesse sentido, né? Seram umas 8 horas da noite, aproximadamente. Aí vou me aproximando devagarzinho, passa um carro, depois a pista estreitou. Quando eu chego pertinho do que estava causando esse engarrafamento, eu não entendi direito, era um círculo de pessoas dançando no meio da Avenida Brasil. Sabe, tipo tribo indígena? Dançando em volta de quê? De um corpo. De um menino de 12, 13 anos, que tinha sido atropelado. Ele também, cracudo. E as pessoas que dançavam eram pessoas viciadas também, cracudas. Uma cena dantesca. Eles não perceberam que eles estavam dançando em torno de um cadáver, de uma criança que ingeria drogas, que ingeria crack. E agora vem o Drauzio Varella, Ministério Público Federal, Defensoria Pública, não sei o quê. Não, internação compulsória, não. Isto não vai dar certo. Tá bom. Alternativa. Alternativa. Opções. Não, deve ter alguma, né? Porque é fácil dizer. Né? Não, olha, agora mesmo, a deputada Dani Balbi falou o seguinte: não, tem que aumentar o salário, o piso salarial correto, etc. Só tem um probleminha, cadê o dinheiro? Então vamos lá, alternativa. Onde você vai buscar esse recurso? É isso que a gente quer saber. Qual é, doutor Drauzio Varella, a alternativa? Qual é, Ministério Público Federal, a alternativa? Defensoria Pública da União, qual é a alternativa? O que que faz com esse pessoal todo? Ou a gente vai deixar isso aqui se transformar na Cracolândia de São Paulo? Que vai acabar se transformando. Pegaram ontem, na Avenida Brasil, um automóvel com 60 mil cápsulas de êxtase, que é uma droga sintética. Droga entra no Rio de Janeiro, no Brasil todo, né? Sem o menor problema, é assim, toneladas, cocaína, como que você imaginar aqui no Rio de Janeiro, você entra sem menor dificuldade. Se entra armas, não vai entrar drogas, né? Só que nós estamos com hordas de pessoas viciadas que já não respondem pelos seus atos. Por isso que alguns desses viciados que moram nas ruas cometem barbaridades, mas sem saber que a estão cometendo. Quer um exemplo? Você lembra daquele turista mineirinho, rapazinho, que veio para o show da Taylor Swift? Ele morreu na praia com 30 facadas. Era um menino franzino. E o cracudo o apunhalou 30 vezes. Vocês acham realmente que quem apunhala, esfaqueia alguém por 30 vezes está dono da sua cabeça? É óbvio que não. Aí o que você faz com isso? É interessante isso, né? Eu já reparei como político que é tão fácil
você usar a mídia para dizer, não, isto não dá certo. Eu me lembro da Perimetral. Você trabalhava aqui na Assembleia do Tiradentes, não trabalhava? Marquinhos também. A Perimetral era um monstrengo construído, Luiz Paulo, eu acho que na época do Juscelino Kubitschek. Naquela época. E eu me lembro quando houve o Eduardo Paes anunciou que iria colocar abaixo a Perimetral, e houve uma campanha para prefeito, acho que ele era candidato à reeleição, que o primeiro programa do PSDB era o deputado, meu amigo, querido, Otávio Leite, abraçado numa pilastra da Perimetral, dizendo, não, não deixarei como prefeito derrubar a Perimetral. Patético. Derrubar a Perimetral e essa beleza que a gente tem hoje, que é o Porto Maravilha, uma maravilha aquilo ali. Então, é interessante como as pessoas dizem, não, não faça isso, não, não faça aquilo. Não. Uma cidade que é dominada pela milícia e pelo tráfico, onde se tem setores, infelizmente, agentes policiais que também participam desse esquema, e eu fico imaginando aquela quantidade, aquela penca enorme de policiais civis e militares e guardas municipais do bem. Quando se antevêm com verdadeiras organizações criminosas da milícia ou do tráfico. O Rio de Janeiro, a cidade do Rio de Janeiro, tem um bom gestor, ótimo. Mas eu acho muito difícil que você consiga um sucesso, pelo menos 80%, se você não tiver uma parceria do Estado à altura. Esquece que você não consegue. Ah, está faltando creche, está faltando posto de saúde na favela ou na comunidade. Sabe quem é que indica o diretor da UPA? É o traficante. Vai reprovar o filho de um traficante numa escola pública? Reprova. Reprova o sobrinho dele. A diretora é absolutamente comandada pelo tráfico local. Isso é assim com postos de saúde, creches. Você pode construir 20, 30, 40 creches. Você pode fazer o que você quiser, mas enquanto a comunidade estiver nas mãos ou da milícia ou do tráfico, você não vai conseguir resultado. Ou não é isso que acontece? Você não consegue entrar dentro de comunidades onde eles colocam aqueles obstáculos. Então, se desafia a autoridade hoje, como eu nunca vi na minha vida. Talvez eu e Luiz Paulo, que sejamos de uma outra geração, onde se respeitava, né, a autoridade pública, onde existia um respeito pela autoridade pública, hoje o que você tem é mais do que desrespeito. Hoje o policial militar, além de ser desrespeitado, ele é caçado. Ou não é caçado? É caçado com cedilha, como se fosse um animal na selva. Não conseguem carregar uma farda para casa, escondem a carteira, a arma, nem sei o que eles fazem com a arma, pegar um ônibus, é muito corajoso, pegar um trem, você está brincando. Raspou o cabelo demais, esse cara é militar. Ou não é isso? Pergunta se a mulher dele pode secar a blusa dele no varal de roupa. Não pode. E eu divago aqui porque, deputado Luiz Paulo, o deputado Valda Seasa estava angustiado, preocupado se Vossa Excelência estava doente ou não, porque não estava ainda presente. E eu disse, ele deve estar numa comissão permanente aqui da Alerj, porque pensar no pinga-fogo sem a indefectível presença do deputado Luiz Paulo é inadmissível. Portanto, senhor presidente, esses 10 minutos que eu ocupei, em homenagem ao meu querido professor Luiz Paulo, eu acho que se esgotam aqui o suficiente
e deu tempo de ele chegar. Muito obrigado, deputado Valdeci Asa. O próximo orador inscrito é o nobre deputado Luiz Paulo, que dispõe de 10 minutos. Senhor presidente, deputado Valdeci Asa, senhoras e senhores deputados, deputado Atila Nunes, que nos assistem de forma presencial ou remota, senhoras e senhores telespectadores da TV Alerge, senhora intérprete da língua de Libras, que leva a nossa voz aos deficientes auditivos. Senhor presidente, desde ontem, por volta das 19h30, duas notícias tomaram conta da nossa mídia escrita, falada e televisada. E quais foram as duas notícias? A primeira, que o governador criou a Secretaria de Segurança Pública, quer dizer, recriou a Secretaria de Segurança Pública e, concomitantemente, nomeou como secretário um delegado da Polícia Federal e colocou três instrumentos importantes para viabilizar esta secretaria, sendo um desses instrumentos a Corregedoria Unificada. Então, vou tratar primeiro deste tema. Lembra Vossa Excelência que, há uns 10 dias atrás, esteve aqui no Rio de Janeiro uma alta patente do Ministério da Justiça e que mostrou a necessidade da criação de uma corregedoria unificada, tendo em vista, disse ele à época, chama-se essa autoridade federal, o senhor Capelli, né, do Ministério da Justiça, que essa corregedoria unificada teria uma missão estratégica de verificar que policiais poderiam ter ligação com a milícia e que policiais podiam estar aceitando o suborno na área do narcotráfico. Então, estava ele ali dissertando sobre a hipótese de você separar o joio do trigo. Ainda mais dizia que era necessário um grande sistema de investigação de lavagem de dinheiro para perseguir o dinheiro que fosse oriundo da milícia ou do próprio narco. E a fala dele teve aplauso geral. Passou poucos dias e o governador mandou para essa casa a recriação, porque elas já existiam, por projeto de lei, de 10 secretarias. Porque eu tinha entrado na justiça quanto uma tese que o governador estava utilizando de criar secretarias somente por decreto. E o Tribunal de Justiça reconheceu que a Constituição estadual diz que tem que ser criada por lei. E como é estrutura administrativa do Estado, de lei originária no Poder Executivo. E criou-se 10 secretarias. Só é de lembrar, porque o senhor votou, senhor presidente. E eu também.
não só votei, como discuti e emendei. E muitas emendas que aconteceram foram no sentido de criar a Secretaria de Segurança. Isto é, recriar a Secretaria de Segurança. Mas esta emenda foi rejeitada. E o projeto foi aprovado na sua forma original. E eu, aqui em plenário, está assinalado, votei contrário, função de um grande número de secretarias que praticamente só tinha cargo comissionado. Nenhum agente público, especificamente. Dito isso, senhor presidente, então, o governador teve a oportunidade de, 10 dias atrás, através dessa mensagem, recriar a Secretaria de Segurança Pública. E ontem, no final da tarde, não sei que horas ele saiu do Diário Oficial, mas por volta de 19h30, eu tive conhecimento deste decreto, quer seja de criação, quer seja de nomeação do novo secretário de Segurança Pública. Bom, e aí as posições se dividiram, senhor presidente. Alguns parlamentares são favoráveis e outros são contrários. E, nesse sentido, a própria base do governo se divide. A própria base do governo se divide. Aí vem sempre uma pergunta tradicional. E ele poderia criar ou não uma secretaria por decreto? Os mais afoitos podem responder assim, sim, ou responderem não. Como é muito peculiar. E eu fui estudar a matéria, senhor presidente, que é complexa. E fui até o ano de criação do Estado do Rio de Janeiro, na fusão. Porque antes da fusão eram outros dois estados. A Lei Complementar 20, Lei Complementar Federal, deputado delegado Carlos Augusto, que foi a lei que o Congresso Nacional permitiu, que aprovou para fazer a fusão da Guanabara com o Rio de Janeiro, Lei Complementar 20, de 1974, delegou ao governador nomeado, Floriano Faria Lima, Vossa Excelência não há de lembrar, porque o senhor era menino, ou não era nem nascido, mas estudou direito e sabe disso. Foi delegado ao governador Faria Lima, desde a lei complementar até a edição de uma nova Constituição do novo Estado, legislar por decreto-lei. Decreto-lei, em períodos de ditadura, tem força de lei. E, em 15 de março de 1975, o governador Floriano Faria Lima editou o decreto-lei número 1 de 75, delegando ele mesmo a possibilidade de criar toda a estrutura do novo Estado por decreto. E emitiu uma série de decretos. E o decreto 11... no meu entendimento, regulamenta o decreto-lei número 1 e cria a Secretaria de Segurança Pública. Então, nasceu a Secretaria de Segurança Pública em 15 de março de 1975. Por lei ou por decreto? Entendo eu que por decreto, porque regulamentou o decreto-lei. Só que em junho de 75, foi editada a nova Constituição do Estado do Rio de Janeiro. E, a partir daí, no meu entendimento, para editar uma lei,
para criar uma secretaria, precisaria de lei. O governo Faria Lima acabou, em 79, veio o governo Chagas Freitas, por 4 anos, o Átila Nunes já estaria aqui no parlamento nessa época, estava Átila, estava aqui no parlamento nesta época, e o governador Chagas Freitas, pelo menos na minha pesquisa, manteve a Secretaria de Segurança Pública. Depois de Chagas, se elegeu Leonel de Moura Brizola, 1983. E Leonel de Moura Brizola editou uma lei aprovada pela Assembleia, e possivelmente o Átila votou favorável, extinguindo a Secretaria de Segurança, isto é, mudando, alterando o decreto número 1 de 75 e o que o regulamento, o número 1 não, alterando o decreto 11 de 75. No meu entendimento, não precisava o Brizola fazê-lo por lei, porque um decreto pode modificar o outro. Mas nessa lei, ele não só extinguiu a Secretaria de Segurança Pública, ele criou a Secretaria da Polícia Civil, delegado. Então, foi criada por Brizola, Secretaria da Polícia Civil e a Secretaria da Polícia Militar. E extinguiu a Secretaria de Segurança. Isso valeu no primeiro governo dele. Ele foi sucedido por Moreira Franco, que manteve a Secretaria da Polícia Civil e a Secretaria da Polícia Militar, e eis que, em 95, assume Marcelo Alencar, que reedita a Secretaria de Segurança Pública, que passa a vigir nos mais sucessivos governos. Governo Garotinho, governo Rosinha, governo Sérgio Cabral, governo Pezão, né? Sendo que o último secretário de segurança, salvo erro de memória, foi o delegado da Polícia Federal, Mariano. O senhor trabalhou, inclusive, possivelmente, com ele. Bom, eis que em 2019, por decreto, o governador, então governador, o Wilson Witzel extingue a Secretaria de Segurança e volta novamente a ter as secretarias da Polícia Civil e Militar, que já tinham sido criadas por lei. Mas nesse interregno também foi criada, delegado Carlos Augusto, a Corregedoria Unificada. Isto é importante, a Corregedoria Unificada foi criada por lei. E agora, o governador recria, por decreto, a Secretaria de Segurança Pública. Então, o tema é absolutamente polêmico. No meu entendimento, e eu sou sempre aquele que quer observar a formalidade da lei, tanto é que a ação direta de inconstitucionalidade foi de minha autoria, né? Tem lá nessa nova Secretaria de Segurança 2 secretarias, da Polícia Civil e da Polícia Militar, criadas por lei, uma Corregedoria Unificada criada por lei e uma Secretaria de Segurança criada por decreto, remanescente do decreto-lei de 1975. Então, é um tema complexo para você afirmar é constitucional ou não é constitucional, por todo esse histórico que eu quis aqui narrar. Bom, e quem define a oportunidade administrativa de criar ou extinguir secretarias, principalmente por lei, será sempre, seja ele qual for, o chefe do poder executivo.
Então, esse é um imbróglio das secretarias. E a Corregedoria Unificada, quando criada, foi com um cargo SS. E, no meu entendimento, estava subordinada diretamente ao governador. Então, estava acima de todas as outras corregedorias existentes. Mas eu estou citando isso tudo porque ninguém percebeu, deputado Dionísio Lins, que no dia de ontem, o presidente da República enviou para o Congresso, para o Senado Federal, o nome do ministro Flávio Dino para o Supremo Tribunal Federal. Então, tem esse fato marcante que a gente pode fazer uma ilação com esta decisão também do governador. Porque eu não tenho bola de cristal, mas, segundo a imprensa, quais são os dois nomes cotados para substituir o ministro Flávio Dino? Ou é o advogado-geral da União, chamado Messias, ou o subsecretário, o subministro Capelli, que tem esta posição de ter que ter uma Secretaria de Segurança Coordenadora, com uma corregedoria unificada e também para perseguir a lavagem do dinheiro, etc., etc., e para essa corregedoria unificada poder fazer a correição naqueles policiais que têm desvio de conduta. E aí talvez o governador esteja expressando o desejo de ter uma ação conjunta com a União. O senhor está entendendo? Porque, na minha ótica, na política, nada acontece, deputado Átila Nunes. Por acaso, as coisas são conectadas. Vou dar a parte à Vossa Excelência para entrar no segundo tema. Não, deputado, só para acrescentar, disputam nesse instante o Ministério da Justiça, o ex-ministro Supremo Lewandowski e a ministra Simone Tebet, do Planejamento. São tem mais terceiro, dois nomes. É, não, mas tem um terceiro nome aí disputando. Seria, quando eu ouvi ontem na mídia, é? Eu estou falando que eu ouvi na mídia, eu ouvi o nome do Capelli e o nome do advogado-geral da União, Messias. E depois, mais tarde, saiu o nome da ministra Tebet. Agora você está acrescentando, também já viu, do ministro Lewandowski. Então, nessa altura, já tem quatro concorrentes. Mas já que Vossa Excelência falou sobre Secretaria de Segurança Pública, a ideia, existe uma corrente querendo separar a área de segurança pública, tirar do Ministério da Justiça, e com isso virar um outro ministério. Aí nós iríamos para 40 ministérios, e se nessa batida, eu acho que mais 3 anos a gente bate 50 a 60 ministérios. Mas só para sair desse tema, quem queria fazer a separação era o presidente da República, Lula. Não o fez porque o ministro... O comissário, Flávio Dino. O ministro indicado para o Supremo não concordava. Mas já dei o panorama geral do imbróglio e até a possibilidade, porque desse ato inesperado por todos no final, no início da noite de ontem. O segundo tema, concomitantemente a esse, foi a exoneração a pedido do Procurador-Geral do Estado, que também pegou a todos com grande surpresa, porque era o procurador-geral vinha tendo uma atuação muito a contento, o procurador Bruno, muito a contento. E essa perplexidade começa a levantar quais as hipóteses dele ter sido exonerado. Eu posso aqui afirmar que o procurador Bruno Dubé,
teve, ao longo do seu mandato, uma atuação muito imparcial, sempre respeitou o Parlamento Fluminense, sempre que esteve aqui e foi suscitado a mediar conflitos, respondeu positivamente. Por via de consequência, fico eu pesaroso com essa exoneração, como ficarei com qualquer outro secretário que eu ache, na minha avaliação, que está tendo desempenho satisfatório. Porque eu, apesar de ser um parlamentar de oposição, sempre quero que o Estado dê certo e não dê errado. Não entro no mérito de quem substitui, porque a gente só pode ter juízo de valor sobre uma gestão depois que ela acontece. Antes de acontecer, não há juízo de valor a ser emitido. Então, lamento, mas, se é um ato de duas vontades, se ele foi exonerado a pedido, é porque houve um desejo de sair fortuito ou fatos objetivos que levaram a isso. Que fatos são? Evidentemente que eu não sei. A mídia tem me perguntado. O único que pode responder é o próprio procurador Bruno Debê. É o próprio procurador. E aí se especula se teria a ver com a dívida ativa. Eu não posso responder. A dívida ativa do Estado está na ordem de 136 bilhões de reais. E ele sempre foi um procurador muito ativo no sentido de fortalecer e fazer a cobrança da dívida ativa. Ocorre que a dívida ativa, aproximadamente, só 30% da mesma é possível de retornar. Somente 30% da mesma é possível de retornar. Então, quando a gente consulta os dados da cobrança da dívida ativa do relatório do Tribunal de Contas, a gente verifica que do montante da dívida ativa só pode ser recuperado 46 bilhões de 130 quebrado, mais ou menos 30%. Desses 46, os dois maiores devedores da dívida ativa são a Petrobras, com 13 bilhões, e a Refit, com 7 bilhões. Esses são os devedores. Bom, eu, há anos, luto para que o governo do Estado e o governo federal legislem para definir o conceito de devedor quanto mais. Porque, se você não matar o problema na essência, jamais a questão da dívida ativa será resolvida. A dívida ativa da União monta em 3 trilhões de reais. A dívida ativa dos estados brasileiros, estou falando no plural, dos 27 estados, monta em 1 trilhão de reais, e as dos municípios em outro trilhão de reais. Então, nós temos inscritos no Brasil 5 trilhões de reais na dívida ativa. E muitos que estão inscritos, tradicionalmente, demandam a justiça ou utilizam outros subterfúgios para não pagar o seu ICMS. Ora, e com isso, trazem um prejuízo brutal às políticas públicas do Estado do Rio de Janeiro. Assim posto, quem goza de estar na dívida ativa, né, provoca uma concorrência desleal. E a finalidade da definição de devedor quanto mais é trazer lealdade à concorrência. E aquele que usa preliminares para se furtar a pagar imposto
pode ser punido com não mais ser contemplado por benefícios fiscais e até mesmo com agravante ser denunciado por sonegação fiscal. Assim pois, senhor presidente, o senhor me perdoe que eu me estendi um pouco mais, né, mas eu encerro por aqui, né, e voltarei no expediente final. Muito obrigado, presidente. Próximo orador inscrito é o nobre deputado Dionísio Lins, que dispõe de 10 minutos. Senhor presidente, amigo, grande líder Valdo Ceasa, senhores, senhoras parlamentares, professor Luiz Paulo Corrêa da Rocha, eu venho a essa tribuna mais uma vez para deixar registrado o nosso protesto contra águas do Rio. Não é possível que esta empresa venha conduzindo truculentamente as substituições de hidrômetro. Nosso projeto de lei volta até quinta-feira para que possamos aprová-lo e o governador do estado sancioná-lo imediatamente para salvar a população. É triste e cruel o que essa companhia vem fazendo, quebrando as calçadas, a revelia do proprietário e colocando hidrômetro na parte externa. Na nossa região de Madureira, por exemplo, tem vários templos religiosos que já várias vezes perderam o seu hidrômetro, porque o cracudo está buscando nas áreas hidrômetro. E quando o cracudo retira um hidrômetro, é porque tem alguém que compre. E aí, eu faço um apelo à ordem pública, para que tome uma atitude no sentido de fazer umas operações especiais nos ferros velhos à noite. Não adianta no período manhã, não adianta no período à tarde. O que adianta é pegar os ferros velhos funcionando a partir das 18 horas, onde estarão lá os fora da lei vendendo o produto retirado. Eu não posso aceitar que algum maluco continue insistindo e a Companhia de Águas, que é a nossa concessionária no Rio de Janeiro, a Rio Águas, continue quarteirizando essa atividade, colocando vans e combis e caminhões com pessoas truculentas, ameaçando o consumidor e dizendo, inclusive, que se não deixarem tirar o hidrômetro, serão multados. É de se lamentar que uma empresa pratique esse tipo de ato. Não tem que multar coisa nenhuma e não vai multar coisa nenhuma. A nossa lei, inclusive, vai corrigir isso, porque a lei diz que só poderá ser retirado qualquer hidrômetro com autorização do locatário, proprietário ou administrador. Não é possível que se faça o que estão fazendo. Não pode continuar esse absurdo, porque, na verdade, a população está sendo classificada num todo como consumidores de má fé, consumidores de atos não republicanos. O que a empresa pretende é retirar o hidrômetro interno e colocar do lado de fora para justificar e tentar comunicar a seguir que havia desvio de condutas.
Ou seja, que o valor daquela conta comercial não é o real. Isso é um verdadeiro absurdo, presidente Valdo Seasa, deputado Carlos Augusto, deputado Jair Bittencourt. Eu não posso aceitar esse tipo de atuação. Na verdade, na minha região, já avisei a todos os moradores, não deixe tirar. Se peitarem, chama a polícia. Porque calçada é logradouro público. Outro dia, aqui nessa tribuna, o deputado Luiz Paulo Correa da Rocha, inclusive, disse que teria que se ter uma licença especial para utilizar logradouro público, que é a calçada. A calçada da prefeitura. Então, eu vou aqui continuar dizendo que eu não sei quem era o maluco que orientou o presidente da Águas do Rio a criar essa caminhada da destruição. Porque as pessoas estão sendo penalizadas com o hidrômetro colocado na parte externa do muro e o cracudo levando para vender para o ferro velho. Até quinta-feira, se Deus quiser, o presidente dessa casa, Rodrigo Bacelar, e o nobre presidente da Comissão de Justiça, Rodrigo Amorim, prometeram a todos nós, consumidores, que nós vamos colocar aqui em votação esta lei, e a lei que proíbe a retirada dos hidrômetros voltará, irá para o governador Cláudio Castro, que tenho certeza que imediatamente vai sancioná-la. E aí nós vamos acabar com essa bandalheira que está acontecendo. Não é justo se retirar um hidrômetro sem ter prova sequer de uma perícia que há constrangimento. De modo que eu vou ficar atento, nobre presidente, em exercício, Val, e estaremos de pé e à ordem para defender a população contra esse abuso que é a quarteirização da empresa Águas do Rio, com pessoas truculentas tirando os hidrômetros das residências e colocando nas calçadas. Tenho dito muito obrigado, que Deus nos abençoe a todos. Não havendo mais oradores inscritos, a presidência suspende a sessão até às 15 horas, quando retornaremos com a ordem do dia. Está suspensa a sessão.